E aí, gente, tudo bacana? Mais uma vez aqui no canal. E no vídeo de hoje trago pra vocês as minhas comprinhas de Black Friday. Então, bora conferir! Estou aqui em clima de Copa, gente. Essa maquiagem aqui eu fiz lá pro Instagram, então aproveitei que eu já estava arrumadinha pra gravar esse vídeo. Aqui atrás tem algumas caixinhas das comprinhas que eu fiz, então bora começar o vídeo de hoje. E pessoal, eu fiz algumas comprinhas de Black Friday, sabe? Bem poucas, bem singelas. Vou começar com essa caixinha aqui da Principia, gente, que na verdade é um recebido deles, que eles me enviaram. Que assim, quem não sabe, nós temos cupom de desconto na Principia, gente. Então vale a pena vocês estarem conferindo, tá? Esse daqui que eles me enviaram é a novidade deles, né? Que é emulsão corporal, tonalidade e textura irregular, perda de viço, hidratação e firmeza. Tem ácido lático, triglicerídeos, manteiga de karité e glicerina. Tem 200 ml de produto aqui. É muito bom para áreas ressecadas do seu corpo. Eu ainda não testei, mas essa noite, quando eu sair do banho, eu já vou testar e conto para vocês no meu Instagram. Então, se você não segue, bora seguir que é just.stack. Bom, gente, esse aqui é hipoalergênico, dermatologicamente testado, não é testado em animais, não contém parabenos, nem petrolatos, nem corantes, nem silicones, nem fragrância, nem glúten. Então, assim, é um produto bem legal mesmo. E eu vou abrir aqui pra gente dar uma cheiradinha. Tá lacrado. Não vai dar pra dar uma cheiradinha. Mas eu acredito que não tenha muito cheiro, né? Porque esses produtos são bem neutros, assim. Essa próxima caixinha é da Simple Organic. Eu comprei no site deles porque tava tudo até R$ 89. E que a gente sabe que as coisinhas da Simple Organic, gente, são carinhas, entendeu? São um pouquinho expensive. Então, quando eu vi que tava tudo por até R$ 89, eu decidi comprar. Então, veio com bastante cheetos aqui em cima, que eu já tirei, né? Aqueles cheetos pra proteger. Veio nesse papel seda e aqui dentro veio nossos produtos, né? No caso, os meus produtos. Comprei então, gente, lá com eles quatro produtos. O que eu tava mais interessada em testar era esse desodorante clean com niacinamida mais ácido chiquímico, que ele é um desodorante em roll-on de uma embalagem de bisnaga. Eu achei super diferente, eu nunca tinha visto. Ele vem então nessa caixinha lilás aqui, tem 50 ml de produto. E eu achei muito interessante. Eu usei ele duas vezes só, mas eu não tenho como dar um feedback ainda porque eu não usei, tipo, com frequência, né? Mas ele então vem nessa embalagem que eu achei bem diferente. É cruelty free, vegano, não testado em animais, né? No caso. E é só você simplesmente passar o rolãozinho dele na axila. Eu achei essa embalagem, gente, muito diferente. Achei super legal. Então, assim, tô louca pra testar afinco mesmo. E assim, eu lembro que ele tava R$ 44 na promoção. Então, eu quis comprar pra testar. Acho super caro por um desodorante, porque eu uso da Natura. Mas esse aqui eu comprei pra testar mesmo. Enfim, tá aí. Comprei também esse corretivo que eu ouvi falar super bem dele lá no site deles. O meu é o corretivo na cor medium, tá? Vem 2,5 gramas de produto. Tá com a validade pra até 2024. E vem nessa embalagenzinha aqui super fofinha. Nunca tive nenhum corretivo desse jeito. Tô louca pra testar também. Ainda não abri, tá lacradinho. E eu gostei muito da identidade visual, gente. É bem minimalista. Que também é o corretivo mais caro que eu tenho. Mas comprei pra testar que eu estava muito curiosa. A Simple Organic, gente, é muito famosa por um primer em stick que eles têm, né? Que é um primer blur. Só que eu não comprei. Eu quase comprei ele, mas acabei pegando outros produtinhos em stick que eu fiquei super curiosa. Então eu peguei o Eye Balm, né, que é um balme para a área dos olhos, que vem nessa embalagem stickzinha preta aqui. Achei super interessante, já usei ele algumas vezes e realmente deixa a área bem hidratada. Acredito que seja muito interessante para usar antes da maquiagem também para hidratar a área dos olhos e não craquelar sua make, né? Ele também foi o vencedor do prêmio de beleza verde da Women's Health. Achei super interessante. E também em stick eu peguei esse CB2, que pelo que eu entendi, gente, é um balme hidratante para a área do rosto, e esse daqui tem um cheirinho de menta, a coisa mais gostosa. Ele é um balme verdinho, ó. Bem na temática do nosso look hoje de Copa do Mundo, hein? Ele é um balme verde, tem um cheiro muito gostoso de menta, muito gostoso mesmo, é bem refrescante assim o cheirinho. E ele deixa o rosto também bem hidratadinho, sem ficar muito peguento, sabe? Então, assim, eu tô gostando, eu usei poucas vezes também, mas eu gostei. Eu acho que esse CB2 é mais pra
noturno, assim, porque ele deixa a pele um pouco cebosinha. Eu não usaria durante o dia. Mas o eye balm eu uso tanto de manhã quanto de noite. E eu acho que hidrata bastante essa área aqui. Eu não sei dizer pra vocês se ele é pra clarear ou só pra hidratar. Mas eu imagino que seja pra hidratar mesmo essa área aqui. E preparar ali pra sua maquiagem, eu acho que faz um combinho bem legal. Essa próxima comprinha eu fiz no site da Vult, mas veio numa caixinha da Beleza na web. Então, assim, não sei se tem alguma ligação, gente. Mas eu aproveitei também que na Vult tava tendo promoção e comprando acima de tal valor, você ganhava uma paletinha de sombras de brinde. Então, eu achei super legal. Então, eu quis comprar também. Ó, ela veio, então, embalada assim, com esse papel pra proteger os produtos. Vou começar então com o brinde, que foi essa paletinha aqui das princesas. Tinha a versão das princesas e das vilãs. Eu queria dar vilã porque as cores me interessavam mais, eu achava mais bonita, mas não tinha como escolher. Então a que veio de brinde foi essa daqui, acho que é Diana. Lute pelos seus sonhos, paleta de sombra, linha Disney Princesas da Vult. Eu achei super legal, tá com a validade pra 2023 e vem 16,8 gramas de produto, tá? Vamos então para os produtos que de fato eu comprei lá na Vult, né? Começando então com esse Lip Oil, que é um hidratante labial com extrato de semente de uva e óleo de girassol. Vem 5,4 ml de produto, vem nessa caixinha que tem umas frutinhas na frente. Está com a validade para 2025. Esse aqui eu só dei uma usada assim muito rápida, gente. Eu só passei no lábio mesmo. E esse produto aqui eu só comprei ele pra fechar o valor e consegui a paletinha de sombras de brinde, né? Então, assim, foi só por malandragem mesmo. Mas ele é tipo um molinho, assim, bem aguadinho. Tem um cheirinho gostoso de alguma coisa doce, muito cheiroso. Ó, ele é assim, eu vi que tinha a versão rosa que aumentava os lábios e essa versãozinha aqui. Só que eu só vi depois que eu já tinha comprado, né, gente? Então eu comprei esse aqui mesmo só pra fechar o valor. Mas a embalagem é bem fofinha e, gente, o cheiro disso aqui é fenomenal, é muito cheiroso. E eu comprei algo que eu tava querendo há muito tempo, que foi perfuminhos da Rica de Maré. Eles vieram, então, nessa caixinha. Eu tenho aqui o Rose in Paris e o Chic in Paris. Ambos são na caixinha, assim, rosinha. Só mudam alguns detalhezinhos mesmo na questão da cor. Vem a Torre Eiffel aqui. Eles são veganos e não testados em animais também. Essa aqui, então, é a caixinha do Chic in Paris. Vamos abrir aqui. Ó, aqui diz que ele é um oriental floral com exclusivo acorde Lumière. O que isso quer dizer? Só Deus sabe, eu não consigo abrir a caixa. Parabéns. Aê, foi. Ambos os perfuminhos vêm nesse frasquinho, só muda a tonalidade da cor do perfume aqui mesmo. E o cheiro, né, gente? E essa fitinha aqui também muda, tá? Eu achei a embalagem super bonitinha, vem 50ml de produto e cada um tava custando R$40 no dia. E eu lembro que eu já tinha cheirado esses perfumes, gente, na Avon. Só que eu não lembrava qual dos dois que eu tinha gostado. E eles têm uma terceira fragrância, tá? Que é um douradinho, que é o Golden Paris, algo assim. Só que eu não lembro se eu gostava daquele cheiro. Eu lembro que eu fiquei na dúvida entre o Rose in Paris e o Chic in Paris. Aí eu comprei os dois porque tava R$40 cada, então deu R$80 em 100ml de perfume. Então eu achei que valia a pena, então eu comprei pra testar. Não sei se eu vou gostar deles na minha pele, né, porque eu não testei ainda. Eu lembro que eu tinha cheirado, mas eu acho que o que eu mais gostei foi o Chic in Paris. Vou até passar aqui. Tem um cheirinho gostoso. É doce, mas não é enjoativo, sabe? Então eu gostei. Ó, esse aqui é a embalagem deles. Um é um rosinha mais escuro e o outro é um rosinha mais clarinho. Mas assim, muito cheiroso esse aqui, pelo menos eu adorei, gente. Gostei bastante, fica de recomendação pra vocês também. Ideal aí também pra presente de Natal e fim de ano, muito cheiroso. Esses dias soltei um vídeo pra vocês de comprinhas do mês, né? E fiz umas compras na Natura, gente, que tava tendo desconto progressivo. E ainda esse mês de Black Friday tá tendo também, então eu aproveitei e comprei mais coisas, que eu não sou boba, não sou nada. Se eu puder economizar, eu vou estar economizando, entendeu? Na verdade, que nem diria o Julius, o desconto é maior se você não comprar, né? Mas eu compro e sofro depois. Gosto que na Natura vem nessa caixinha aqui, ó, bem resistente. Eles mandam junto a notinha, então eu vou saber dizer pra vocês o preço dos produtos quando eu conseguir abrir a caixa. Beleza, Creuza. A vista que a gente tem dela é assim, ó. Eles não mandam em plástico bolha, não mandam papel, não mandam nada. Só mandam na caixa mesmo, assim. E seja o que Deus quiser, entendeu?
Vou começar com esse item aqui, que é uma água prebiótica para o corpo, manga rosa e água de coco, hidrata e refresca imediatamente a sua pele. Eu comprei achando que era um body splash, mas não é. Dá um cheirinho ali, mas é mais para refrescar o seu corpo mesmo, então assim, achei diferenciado. E vem 150ml, que é uma quantidade muito legal também, dá pra usar bastante e é muito cheiroso, é um cheirinho suave, assim, não é um cheirinho enjoativo nem nada do tipo. Comprei mais alguns produtos da linha Lumina, que é uma linha exclusiva da Natura. Não que as outras coisas não sejam, né? Afinal, é a marca da Natura. Mas ele leva ali uma fragrância autoral da Natura e afins. Comprei, então, a máscara regeneradora, que é pra reconstrução de danos extremos. O dano de intensidade é 4 bolinhas, que marca aqui. Essa máscara é o full size mesmo, mas você consegue comprar também o refil. Mas eu comprei esse aqui porque tava valendo o preço, sabe? Saiu com 40% de desconto. Essa compra era assim: comprando a partir de 2 itens era 20% de desconto, e a partir de 4 itens era 40% de desconto. Aí eu comprei várias coisas, gente. A máscara vem lacradinha, tudo certinho. Deixo passando de pertinho pra vocês. O bom é que não são testados em animais, produto é vegano, o frasco é 100% plástico verde e é produto com refil. Como eu falei pra vocês, você pode comprar só o refil se você quiser. Outro produto que eu peguei também dessa mesma linha de reconstrução é o condicionador Pro Vitalidade para reconstrução de danos extremos, dano intenso e nível 4. Ele vem em 300ml, tá nessa embalagenzinha aqui. Gente, eu já usei ele ontem e deixou meu cabelo super macio. Eu passo ele principalmente do comprimento até as pontas e gostei, vou usar todo dia pra ver como ele se comporta. Mas assim, cheirinho desses produtos aqui é um cheirinho fresco, sabe? Um cheirinho assim que refresca realmente. Gostei dessa linha aqui do rosa, né? Porque ele tem outras cores. O da linha do rosa escuro, eu gostei do cheirinho. Quem viu o vídeo que eu mencionei anteriormente, viu que eu comprei este sérum regenerador progressivo, que é a mesma linha regeneradora. Tô usando bastante esse sérum, ele tem uma consistência assim de creminho. Então eu gostei dele pra usar com o cabelo úmido principalmente. E já comprei um extra pra deixar, né, guardadinho quando o meu acabar, porque como eu falei pra vocês, estava em desconto progressivo, então valia a pena eu deixar um de estoque. Então foi o que eu fiz, tá? E ele vem 100ml, eu achei que o custo-benefício da compra levando ele valia a pena, então assim, recomendo, gente. Vou deixar o preço de tudo pra vocês na tela, caso vocês queiram ver, né, saber quantos que eu paguei e afins. E se ainda tiver rolando a promoção, eu deixo o link pra vocês aí. E por fim, da linha Lumina, eu peguei esse leave-in matizador multibenefícios, que é pra proteção e matização intensa. Vem 150ml e ele é um sprayzinho, então ele sai tipo um creminho mais aguado no spray, de tom lilás, roxinho, pra matizar os fios. Eu usei ele ontem, gente, mas assim, eu não achei que clareou tanto assim as minhas palhas aqui, não. Deu uma clareada, mas nada surpreendente. Não sei se tem que usar mais vezes. Eu sei que só pode usar até, acho que 1 a 2 vezes por semana, dependendo da cor do seu fio. Então assim, vou testando e conto pra vocês no Instagram se eu tô gostando ou não. Mas de primeira impressão eu achei que ele clareou, mas não muito, sabe? Deixou um leve acinzentado no meu cabelo. E por fim, na Natura, eu comprei esse desodorante, que é o que eu uso no meu dia a dia e eu amo, que é o Aclarar. Ele vem nessa caixinha, é um desodorante Rolon. E, gente, eu gosto muito dele, tá? Então, assim, eu já comprei outro pra deixar de estoque, porque ele tava saindo por 15 reais, que é o preço que eu pago na Shopee. Então, eu aproveitei e comprei ele nessa compra mesmo, pra aproveitar o frete, aproveitar tudo certinho. E ele é nessa embalagenzinha aqui, ó. Gosto muito dele, ele é um cheirinho docinho, bem gostoso, e protege bem do calor também, e eu não fico fedida nem nada do tipo, e ele tem a função de clarear a axila também, que eu noto um pouco de diferença sim, tá? Eu notei diferença, tô usando tem uns meses e ajudou no clareamento. Lógico, não faz um trabalho milagroso, mas ele ajuda bastante. E veio 3 flaconetes desse Luna Coragem aqui. Um eu já abri, outro eu dei pra minha avó e ficou esse terceiro aqui na caixinha pra mostrar pra vocês. Então veio 3 desse aqui de brinde, você consegue escolher lá um brinde. Mas não tinha muitas opções, então eu peguei esse aqui mesmo, que era o único feminino que tinha. E pra finalizar, fiz uma comprinha também na Oceane, gente. Tava tendo várias promoções, então eu decidi comprar algumas coisas. E veio assim muito bem embalado nessa caixona. E nesse dia tava tendo brindes, então você podia aplicar o cupom 7 brindes e daí você ganhava 7 brindes, né, gente? Não sou boba, não sou nada, é a partir de tal valor, né? Não sei qual valor, mas daí eu aproveitei e comprei o valor mínimo pra ganhar os brindes. Então vou mostrar pra vocês agora tudo que eu comprei. Vou começar mostrando pra vocês tudo que eu comprei e no final eu mostro os brindes, tá? Eu comprei então esse shower gel, que é um gel de banho no cheirinho Pink Peach. Vem 236ml e vem nessa embalagenzinha aqui. Ainda não testei, já vou usar hoje pra ver se meu corpinho fica cheiroso no banho. Então, o primeiro item que eu comprei foi esse.
comprei esse higienizador. É assim que se fala, gente. Higienizador das mãos. Que ele é um sprayzinho, acredito que seja em álcool. Também tem esse cheirinho de Pink Peach. E é da própria linha da Oceania. Eu gostei dele por causa da embalagem. Ele é bem fininho. Então vai ser ótimo para carregar na bolsa. Então tô louca pra testar e saber se o cheirinho é bom. Comprei também essa máscara reconstrutora para cabelos danificados. Diz que é um produto feito na Coreia. E também é marca da Oceania, gente. Vem 100 gramas. E eu tô, assim, super interessada em testar. Diz que hidrata e recupera os fios. Pedi também esse aparelho de limpeza facial no formatinho de coelho. Aproveitei que ele tava na faixa de 40 e poucos reais, porque normalmente, se eu não estiver enganada, é acima de 100. Então eu aproveitei para comprar. Tinha a opção de gatinho e ursinho também, mas eu achei que o formato desse aqui, mais anatômico, seria ideal para lavar os rostos. Lavar o rosto, né? Que só tem um. Enfim, gente, ele é de silicone, tá? Veio assim nessa embalagem muito bonita. Ele tem três, tipos de vibração, sendo essa a primeira. Essa aqui é a segunda e essa daqui é a terceira. Então, assim, ele vibra bastante, mas eu não sei dizer se ele faz mais do que vibrar, né? Não sei se ele tem alguma outra função, assim, fenomenal para lavar o rosto. É só um limpador facial que vibra. E ele vem um USB também para você estar carregando ele. Gostei que ele já veio com bateria. Desse lado ele tem um tipo de cerda e desse outro lado ele tem outro. Então, assim, tô interessadíssima em testar e ver se realmente ajuda ali na hora de lavar o rosto. Aproveitei que a linha da Larissa Manoela tava tudo em promoção, então eu comprei tudo que eu tinha vontade de comprar, entendeu? Tudo que eu tinha direito. Comprei então três sombras em stick, que elas são assim nesse estilo de caneta, sabe? Comprei a rosa com roxo, a preto com prata e azul claro com azul escuro. Sendo que cada uma delas de um lado é metalizado e do outro lado é opaca, assim, cremosa. Eu já testei a roxa com rosa no meu Instagram, então se você quiser ver como elas se comportam nos olhos, é só me seguir lá e ir lá conferir, tá lá no Reels, tá? E as outras duas eu ainda não testei, mas estou super ansiosa para testar. Aproveitei e comprei também os lápis delineadores, tá? Que são esses que são de girar, né? Não são de apontar. Comprei no vermelho, meio laranjado, e no verde também ainda não testei, mas já quero testar e gravar maquiagens para você lá no Instagram. Então me segue lá, gente, que lá sempre tem. Aproveitei também e comprei outros três produtos, sendo eles o iluminador em stick, a minha é na cor Quartzy. Já testei lá no Insta. O blush em stick, sendo a cor rosa escura, também já testei no Insta. E pedi também a Jelly Eyeshadow Pot, que vem nessa embalagem holográfica super linda, gente. Amei, muito linda. A minha que eu peguei foi na cor verde, tá? Se eu não me engano, tinha verde, um terracota e um tipo branquinho cintilante. Mas eu já tinha uma sombra meio parecida com a vermelha, então eu não quis. E daí eu peguei a verdinha, que é a cor Dragon. Tá? Elas vêm assim tampadinha. E aqui dentro a gente tem a sombra. A minha, gente, veio cagada. Ela veio caída assim pro lado, tá vendo? Tem um cheiro de químico. Mas parece ser uma sombra muito linda. Vou testar com vocês lá no Instagram. Então me segue pra não perder nada. Bora falar então dos brindes que vieram na minha compra, gente. Não dava para escolher, infelizmente, tem sites que você consegue dar uma selecionada ali no que você quer de brinde. Mas veio então três creminhos para mão de 10 gramas cada, nessa embalagenzinha aqui metalizada da Oceane. Veio o cheirinho Floral Sunrise, Sweet Cotton e English Lavender. Então, assim, é para você testar mesmo, sentir se você gosta. Eu vi que eles vendem a versão maior também lá no site, então caso você queira testar, realmente achei muito interessante. Só achei engraçado que veio três, né? Poderiam ser brindes diferentes, mas veio três iguais, só muda a fragrância, né? Mas tá bom também. Veio de brinde também um lápis desse da Larissa Manoela, na corzinha verde, que eu fiquei feliz porque não foi a cor que eu comprei. Então, assim, achei legal que também mandam itens full size de brinde. E esse item que veio de brinde, gente, eu ia comprar ele. Quando eu botei no carrinho e botei o cupom, vi que ia ganhar outro desse, no caso, de brinde. Aí eu pensei, não vou comprar e vou pegar só o do brinde, que é a Fabulous Eyeshadow Palette, da Larissa Manoela. Essa embalagem tá lindíssima, gente. Que é aquela paletinha de sombra com seis cores dela. Eu já testei e vou soltar o vídeo para vocês no Instagram em breve. Vem seis tons, sendo eles um, dois, três, quatro cintilantes, que tem uma textura meio cremosa, assim, e dois opacos. Eu achei lindas as cores e já digo para vocês que a pigmentação dessa paleta é fenomenal. Ela tava saindo por R$ 22, então eu achei que valia a pena comprar para conhecer. E eu achei lindinhas as cores, gente. É bem neutra, bem to go, assim, para qualquer lugar. Então eu amei. E para finalizar, veio uma amostra do facial gel
creme hidratante facial com ácido hialurônico e extrato de pérola, nessa embalagem pequenininha rosadinha aqui, que é só pra você testar realmente. E veio uma máscara facial vegana com extrato de aloe vera e alcaçuz, que é aquelas máscaras de tecidinho que a gente ama, bem coreaninha mesmo. E eu tô louca pra testar, gente, já fazer um skincare, um spa day ali e utilizar. E esse foi o vídeo, gente, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like pra me ajudar, se inscreva aqui no canal, caso ainda não seja inscrito. Comente aí o que você achou dessas comprinhas de Black Friday. E se você aproveitou, o que você comprou? Comenta aqui que eu quero saber. É isso, gente, um beijão no coração e até a próxima.